ouvir. Mas que nada sai da minha frente que eu quero passar. Pois o samba está animado, o que eu quero é sambar. Este samba é lista de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto e oh, oh. Mais que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer. E eu cheguei no final, vem com a mão pra cima assim, ó. Oh, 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 oh. Aria, aiô. Oba, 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 oba.